Então vambora. Galera, Castelona. É louco, velho. Não vai, não vai, não vai. Cadê os caras? Os caras chegou. Nossa, no vácuo da 400 com escape full e relação ao passo fino. Sem map, sem nada. Mas o Pablo deve estar sem um filtrinho. Ele é safado. Nossa, aqui a pista é meio quen, velho. Vamos esperar os caras. Nossa, tem que ficar pôr na mão, na viseira, mano, pra olhar pra trás, rapaziada. Z400. Calma, Pabão, calma, que aqui não tem nada ainda. Aqui só tem ponteira e relação. E o pneu fino, só. Não tem escape full. O que tá acontecendo, mano? Na Castelona os caras tão de boa. Já já você vai ter que chamar no pisca-alerta, ó. Vou ter que chamar no pisca. Nossa, ondulação, mano. Tá ficando ruim a Castelo, hein? Castelo, olha. Castelo não era assim, não, velho. Era um tapete.
velho. Tô acelerando sozinho. Tomar no cu. Tô acelerando solo. Fazer 400. Bora sozinho de novo na curva. Agora os caras vão ver 1 milhão. Olha lá. Vou embora. Agora eu não pego mais nem fudendo. Fui burro. Deixa os caras aí. Mas tem que chegar nele, senão fica muito longe. Frearam lá. Caminhão, agora. Minha chance de chegar nos caras. A impressão que minha embreagem tá indo pro saco, velho. Vamos. Bora, vamos! Ali pra frente, ali, rapaziada. É subida. É minha chance, velho. É minha chance. Subidinha. Depois dessa curva aqui, ó. É subida. Chance da CBR, velho. Mais torque. 500 gramas, mas tem mais. A Z400, ó. Escapão full. Vamos, Will! Vambora, que aqui é a subida, fi. Na subida você vem que manda, ó. Toma, Z400, foi embora. R3 no vácuo. Droga, no vácuo, caralho. Passou eu, corno. Mas vai ficar pra trás, ó. Tchau. 400, filha da puta. Já tem outra R3 passando, fica vendo.
Daniel, arrombado. Na subida eu falei que é nós que manda. 400 é osso. Pablo tem relação. Ah, a polícia lá na frente. Ei, três do Will aqui só tem só comando só. A diferença da outra R3 ali, rapaziada. A outra tá com enquadramento junto. E a do Will aqui tem só o comando só. Ah, e o cara é bem mais pesado também, né, mano? Tô contando vantagem, mas o Will é bem mais pesado. Cê é louco. Aí vai ter um monte de gente aí, mas essas motos aí tão manca. Você vê aí, não tá chegando nem 170 e você tá andando na frente. Ô, meu filho, você não sabe de nada, velho. Vai andar de moto, vai fuçar que você aprende as coisas. Você vê aí, tá com a relação alterada. Esquece o painel, esquece. 188 nem chega, pra você ver o quão pesado, o quão longa que a relação aqui tá. Que o painel é pra chegar no 188 e cortar é bem difícil. Aí chega os caras aí que não entende nada, mas não passa de 170. Essas motos aí tá tudo manca. É foda. Então é isso, rapaziada. Tamo junto, até o próximo vídeo. Falou, fui!